qualidade de vida, saúde e menos poluição por causa da quantidade de carros nas ruas. Foi pensando nisso que a Comissão de Responsabilidade Socioambiental do TRT10 criou no Foro de Taguatinga um bicicletário na garagem do prédio. Assim, os servidores podem praticar uma atividade física entre a casa e o trabalho. Chegando aqui, é só tomar um banho no vestiário, trocar de roupa e começar a trabalhar. Os resultados já são comemorados. O Altevi adota essa prática há 2 anos. Já emagreceu 6 quilos e reduziu o colesterol. Aqui no tribunal, aqui no Foro de Taguatinga, me chamam de geração saúde. Isso é bom, né? Realmente a gente está buscando saúde. Eu tive uma juventude montada em cima de bicicletas, né? E quando eu entrei no tribunal e casei também, esqueci a bike. E quando percebi que meu colesterol estava alto, tentei natação, tentei caminhada, mas a preguiça vinha e não dava. Aí eu falei, sabe, uma coisa que eu gosto de fazer é bike, então vou montar na bike e deu certo, graças a Deus. O Enoque mora em Águas Claras. Pedalando, são de 20 a 30 minutos até o Foro de Taguatinga, o mesmo tempo que levava de carro, com a vantagem de não ter de procurar uma vaga para estacionar aqui. E ainda chega mais disposto para trabalhar. Gosto muito de natureza, embora a gente passe um pouquinho ali no meio do trânsito ali, mas pega um pouquinho de verde na margem da IPTG, passa próximo ao Parque de Águas Claras, então isso me dá uma sensação de bem-estar. E com certeza eu chego bem mais disposto para trabalhar, mais animado. E é um tempo extra que a gente ganha, que talvez eu não teria para ir numa academia, numa esteira. Enfim, na bicicleta eu estou ganhando tempo e saúde. O Charles leva apenas 5 minutos de casa para o trabalho. Não perde tempo em busca de estacionamento e ainda deixa a bicicleta em segurança no Foro de Taguatinga. É uma das maiores vantagens que tem de eu vir de carro, né? Se eu vir de carro, o tempo é parecido, porém tem essa comodidade de ter a bicicleta guardada aqui dentro, né? O carro você tem que ficar procurando vaga e ter a bicicleta guardada aqui com segurança aqui dentro é muito bom. E olha que guardadinha aqui, não pode mexer na minha neguinha aqui, que senão... Quem vende bicicleta motiva os colegas a adotarem essa prática tanto no Foro de Taguatinga, quanto no edifício sede e no Foro de Brasília, que também tem bicicletário na garagem. E é esse mesmo o objetivo da Comissão de Responsabilidade Socioambiental. A comissão incentiva a utilização desse meio de transporte por vários motivos. Menos um veículo poluindo o ambiente, para a pessoa que está utilizando a bicicleta, é uma forma de se exercitar, é qualidade de vida, é menos estresse.